Fala galera do Giga, aqui é o Giga trazendo mais um vídeo pra vocês. Estamos aí, cara, na segunda-feira brava, a segundona da ressaca. Estamos aí tentando sobreviver à segunda-feira, é isso aí. E hoje eu lhes trago mais um vídeo de promoções de hardware, promoções gamer. O que é que vai ser, cara? O que é que vai ser? Antes que esse país acabe, deixe seu like, se inscreva no Giga. Pior que tá, você não fica. O único risco que você tem se inscrevendo nesse canal é ficar igual o dono. Bom, bichão, estamos aí na Kabum, bumbum, paga nós Kabum. Estamos aí no bumbum e aí estamos aí com a plaquinha RX 580 de 8 GB da ASUS. Bom, é uma placa muito boa, eu já tive esse modelo, tá? 1187, e aí, Gigão? Cara, aquele negócio, né? Não adianta você vir falar nos comentários, essa placa tava R$800 há um ano atrás, ué? Realmente, ela estava R$800 há um ano atrás, mas nós não estamos há um ano atrás, né? A realidade nossa, infelizmente, mudou, cara. Esse país é absurdo, cara. Você é brasileiro, assim, filho, é difícil demais, porque o dólar há um ano atrás estava R$4, hoje o dólar está quase R$5,70, mano. Então é quase R$2 a mais o dólar. Ele teve um aumento de quase 50%. Então, assim, não tem como você também querer milagre, tá? Essa placa RX 580 é uma placa já antiga, de 2017, tá? Eu tenho minhas dúvidas com relação aos futuros suportes de otimizações por parte da AMD, já que a AMD está lançando as novas RDNA 2, né? Essas empresas, depois que elas lançam a segunda geração, elas param de dar suporte. Então essa placa, eu tenho as minhas dúvidas, eu acredito que ela não vai ter suporte daqui para frente. Mas se você resolver pegar, para games single player, com foco na campanha e na história, ela aguenta 1080p Ultra praticamente em todos os jogos. É uma excelente placa, né? Tem memória de sobra. E assim, fonte para ela é no mínimo 500 watts 80 plus para cima. É uma placa que consome muita energia. Então, sua conta de luz aí, prepara o bolso aí. Também não é pra se assustar, né, bichão? Mas assim, cara, ela consome mais energia e precisa de uma fonte melhorzinha, né? Preferencialmente uma 550 watts 80 plus, mas uma 500 watts boa ainda dá pra levar, tá? Agora, menos do que isso aí, não dá não, filho. Pode cair, o Giga já não aconselha, não. Uma outra promo que eu lhes trago é da RX 500 XT de 4 GB. Essa já é uma placa mais moderna, pra você ter uma ideia, ela consome a metade de uma 580 e tem um desempenho levemente superior a 580, tá? Quando a gente fala levemente superior, é muito leve mesmo, é de 2 a 4 FPS, né, quando ela ganha. Então, assim, é uma placa ali praticamente o mesmo desempenho da 580, né, que a AMD fez o favor de lançar. RDNA1 já é uma arquitetura mais moderna, ela consome a metade, já uma fonte 450 watts 80 plus já aguenta essa placa de boa. Pressão 1199. É um preço ok, aquilo que eu comecei a falar na 580, cara, eu sei que nós estamos fodidos, que o país está fodido, e assim, não adianta, cara, um ano atrás a gente comprava placa nesse nível por R$800, hoje em dia não compra. Vai voltar, Giga? Depende. Depende se o presidente não vai continuar fudendo o país junto com o Bolsonaro, junto com o Paulo Guedes. Depende de uma série de fatores. Se o dólar voltar a R$4, pode ser, cara, que a gente volta a ter placa de 700, R$800 boa. Agora, se o dólar subir, aí, meu filho, aí já não tem jeito. Então, é complicado. Eu sempre falo o seguinte, vai baratear? Depende do ponto de vista, porque também, se você tiver a ilusão que os novos lançamentos vão forçar esses hardwares baratearem, isso pode se concretizar ou não. Ué, por que, cara, que você tá falando isso? Depende do lote. Por exemplo, a SIG 500 ainda, eu acho que ainda tem um bom lote. Agora a 580 tá no fim de estoque. Então qual é o risco também daqui a um ano essa placa não ter mais no mercado? Entendeu? Já ter só as novas. E as novas vai estar nesse preço. É lógico que vão ser melhores, mas aí você vai ter que avaliar a sua necessidade. Compra ou não compra? Você realmente precisa do produto? Compra. Entendeu? Aproveite as promoções. E lembrando que a gente está a 50 dias da Black Friday. Eu esperaria a Black, porque piorar não vai piorar. Porque os grandes lojistas, como a Kabum, a Terabyte, a Pichau, já compraram estoque para Black. Já negociaram estoque de Black. Então, é esse preço aqui para baixo. Quem está falando isso não é um bobo alegre que está aí conversando com vocês. O próprio dono da Terabyte falou isso numa live essa semana. Então, assim, é esse preço aqui para baixo. Então na Black Friday uma placa dessa tá R$1.200 na promoção, deve pintar R$1.100, R$1.000 estourando. entendeu? De R$1.000 para baixo ela não cai, deve ficar ali R$1.100, você deve ganhar uns 100 contas se esperar até a Black. Que negócio, se você não tiver tanto desesperado, espera a Black, se você não aguentar esperar, compra. Entendeu? É a coisa simples, cara, não tem muito segredo. Agora, esse aqui sim, se eu fosse montar hoje uma APU, eu compraria, cara. Assim, sem sombra de dúvidas, tá? Assim, sem sombra de dúvidas. Se eu fosse hoje comprar, montar uma APU, veja bem, cara, na Pichau, Chachau, não caga no meu pau. Você tem um kit upgrade do Ryzen 3 3200G com uma Biostar A320MH por R$1.039, cara. Na Black não vai estar mais barato, eu duvido. Isso aqui realmente eu quero queimar minha língua, porque o que acontece, cara? O 3200 hoje ele tá R$800 em tudo quanto é loja. Você tá pagando o que? R$240 uma placa-mãe. Você acha que na Black você vai conseguir um negócio mais barato que isso? Sendo muito otimista, na Black o 3200 fique por 600, que eu acho que não vai ficar, e vai ficar ali 690, 650 estourando, tá? É, uma placa-mãe na Black é R$400 o mínimo, ou seja, você vai comprar pelo mesmo preço na Black Friday. Se você pegar uma A320 na Black por R$400, e ainda você achar um 3200 por 650, você vai pagar 1.050, então 1.039, bichão, não tem como, cara, pagar mais em conta do que isso. Então quem for montar a APU, você tem que aproveitar, são só 60 peças, cara, realmente assim... Eu acho, tipo assim, que não vale a pena. Tipo, o Mega vale a pena, entendeu? O 3200 é um excelente processador. Eu vou ser sincero, tem um inscrito que me perguntou assim: você não gosta da Biostar? Que eu uso de vez em quando, eu falo Boss Star, né? Cara, não tem nada a ver, eu não tenho nada contra a indústria. É uma empresa realmente antiga, tá? A indústria é antiga, a Biostar é antiga. Mas, ó, olha a construção dessa placa, velho. Capacitor, MOSFET e VRM, tudo zoado. Não tem como você pôr um dissipador se você quiser. A arquitetura da placa ela é simples. A Biostar, não estou falando mal da empresa, mas sempre foi uma empresa ali que lutou por preços. Sempre foi uma empresa visando preço. Então uma empresa que sempre utilizou componentes baratos, componentes mais simples para ter preço. Não é uma marca que tenta crescer, trazer uma linha mais premium. Ela até tem, mas não é o perfil da Biostar. A Biostar que a gente vê por aí, principalmente no Brasil, são construções bem básicas, bem simples, como essa placa, entendeu? Eu, sinceridade, e tem a questão de BIOS também, né, cara? Tem a questão de BIOS que você tem que colocar na caneta. Eu prefiro, tá? Uma ASUS da vida. E aqui, se você trocar pela ASUS, estou circulando para você, presta atenção. É só você vir aqui, vai comprar esse kit na Pichau e escolher a ASUS Prime, ó. Se você pôr a ASUS, aumenta o que? R$45, fica R$1.078. É muito melhor, não tem o que discutir. Essa placa-mãe Prime A320MK da ASUS é infinitamente superior a essa da Biostar. E isso aqui eu não tô achando, não é um achismo do Giga, é um fato. Tá, em que a ASUS Prime é superior, seu Giga? Cara, a estrutura. Você observa os componentes que a ASUS usa e que a Biostar usa. Observa, por exemplo, a estrutura da placa A320MK. Entendeu? Você observa ali, ó, capacitor, MOSFET, VRM, tudo certinho, VRM, tudo alinhadinho ali, duas fases mais uma. Entendeu? Você pode pôr um dissipador se você quiser no VRM, já da Biostar não tem como fazer isso. Entendeu? A ASUS tem a melhor BIOS do mercado, nem eu que tô falando isso não, filho. A Adrenaline fala isso, PCFX fala isso, o Peperaio Hardware fala isso. Então assim, ASUS é ASUS. ASUS e MSI são as marcas mais confiáveis do mundo, né? Do Giga, né? Do mundo inteiro. Entendeu? Quando o cara quer uma coisa top, ele compra a ASUS, ele compra a MSI. A realidade é essa. Então, assim, R$45 para você comprar uma... A BIOS da ASUS ela é tão boa que você faz um overclock básico de memória RAM num clique. As outras marcas já não tem isso. Então, quer dizer, ASUS é ASUS. Você ativa o DOCP de forma simples. Então, quer dizer, ASUS é ASUS, meu filho. A BIOS é muito simples, é muito fácil de se lidar com ela. Sem contar que... Tem a questão também, bichão, da ASUS ter um suporte pica no Brasil. O suporte da ASUS no Brasil é muito bom. É uma empresa que tem um MRA muito bom. Se você pegar uma placa fodida aí, você tá tranquilo, porque a ASUS vai dar a garantia para você, ela vai te dar a moral. Cara, ASUS é ASUS, vai por mim, assim, por R$1.078, cara. Um 3200 com uma ASUS A320, caramba, cara, tá muito barato. Pra você ter uma ideia, a ASUS vai ter aparecido nesse vídeo daqui a pouco. Uma outra promoção do Giga, aqui na Pichau Chachau também, que é o Ryzen 3 3100, que é um 4/8, tá 739, é um preço ok, tá? Ele ronda mais ou menos em promoções esses valores, e na Black Friday a gente tá sonhando com ele uns 650, né? No máximo ele vai ficar uns 600 na Black, tá? Então aquela mesma e velha história que o Giga tá repetindo incansavelmente. Tá desesperado? Compra. Dá para segurar? Segura até a Black, porque na Black você vai pagar isso aqui para menos. Então é simples o raciocínio. Um outro produto que o Giga lhes traz aqui é o SSD XPG, tá? O SX8100 de 256 GB. Então a leitura de 3.500 MB por segundo e gravação de 1.200 por 339. Esse dissipador aqui, o pessoal me falou que vem um dissipadorzinho aí na caixinha aí. Eu não sabia disso não. O inscrito que me alertou. Esse dissipador aqui, cara, ele já funciona com as novas tecnologias da RTX 3000 da NVIDIA. Aquela tecnologia em que a placa de vídeo ela faz a leitura direto no seu SSD sem passar pela memória RAM. Então ela encurta o espaço de tempo, ela otimiza muito o processamento de dados, né? Então é um SSD muito bom, 3.500 de leitura é o que há, cara. Leitura manda mais do que gravação, porque gravação é quando você está instalando um jogo, você está instalando algum programa, Windows, é a velocidade de instalação. Leitura é realmente que você está lendo os dados, então quando você abre um jogo, aquilo ali é leitura, você está jogando um jogo, ele está lendo os dados, entendeu? Então leitura é o que manda, é o que faz o SSD ficar foda, e ele tá, é 3.500 MB de leitura. Então um cara que virou para mim e falou assim... Por que você não fala do SSD BX da Crucial? Eu vou pegar o de 480, que foi o que ele me falou, né? Que ele estava em promoção, ele me questionou porque que eu não tinha trago. Tá aí pra você, cara, trouxe agora, bichão. SSD Crucial BX500, 480GB, satão, leitura 540MB, gravação 500MB, 379. É um bom preço? É, mas esse sempre foi o preço dele. 399, 3,80. Agora, o que que eu acho, cara? Ó, a questão é o seguinte, ele tem 540 MB de leitura. O outro tem 3.500, ele é quase 7 vezes mais rápido. Só que esse aqui, ele é 480 GB, o outro é 256. Aquele negócio. Eu acho que esse SSD aqui é muito bom, mas é aquele SSD que você tem que comprar para você ampliar o seu espaço no seu computador, entendeu? Pra você ter mais espaço. E aquele outro de 3.500 MB por segundo é para você colocar o Windows e o seu jogo preferido. Tipo assim, eu tenho o Windows, né, que ocupa aí uns 60, 70 GB, e eu tenho um jogo aí, vamos supor, tô jogando Fortnite, que tem uns 80 GB. Juntando dá 140 GB, beleza, eu coloco no de 256. Eu compro esse SSD aqui para dar aquele, né, para aumentar o meu espaço, para deixar ali mais os dois joguinhos ali, entendeu? Na memória ali já instalado, entendeu? Porque se você parar para pensar, é o mesmo, tipo assim, o outro é ainda R$40 mais barato, só que ele é 7 vezes mais rápido, ele tem um pouco menos espaço. E SSD NVMe tem que ser realmente rápido, pica, porque o SATA ele é limitado a 500 MB de leitura mesmo, o SATA ele não ultrapassa isso, o NVMe que escala 2.000, 3.000, 3.500 até 5.000 MB por segundo, entendeu agora, gente? Mas esse aqui também é um excelente produto, eu também recomendo para vocês, que é uma boa sim, cara. Eu falei com vocês que eu ia falar de ASUS nesse vídeo mais uma vez, está aí. A placa-mãe da ASUS é XA320M Game, olha só que maravilha, cara, olha só esse dissipador. Olha a diferença dessa placa, olha os capacitores, um alinhado um com o outro, o MOSFET e o dissipadorzão no VRM. Olha como que tá bacana essa placa aqui da ASUS. Vai ter, se eu não me engano, aqui ó, aqui não é blindado não é, o PC Express não é blindado, tem um dissipadorzão da ASUS que acho que toda a placa hoje tem. Tem 4 slots de memória, né? Você pode fazer 2 duais, né? Você pode trabalhar ali com 4 slots de memória. É uma placona bonita, lindona, né? Tem 4 portas SATA, né? Tem o NVMe aqui embaixo, tá vendo? É uma placa muito bonita por 469. E aí, compensa? Um inscrito me perguntou assim, quando a B350 tava na promoção, tava indicando ela por R$500, o cara falou assim, poxa, mas eu comprei uma A320 que você indicou, por a questão de momento. Por exemplo, hoje, na data desse vídeo, essa A320 é a melhor placa que eu posso te indicar em termo de custo-benefício. Agora, uma B350 é superior a 320? Com certeza é. Uma B450 é superior? É. Então é relativo ao que você pode gastar e ao preço. Então, por exemplo, quando tiver B350 a R$500, ela vai ser melhor que qualquer A320. Agora, A B350 foi para 600, e aí? Agora, em termos de valores, a A320 está mais atrativa, então tudo é relativo. E é relativo também o que você quer do produto, porque uma B350 é uma placa que roda até Ryzen 7, uma A320 é até Ryzen 5. Uma B350 faz overclock, uma A320 é só estoque. Então depende muito também do que você realmente busca, entendeu? Então tudo é relativo. Agora, em termos de A320, essa placa é a melhor que existe. Na minha opinião, é a melhor A320 no mercado. 469, compensa? Compensa. Na Black Friday, o mínimo que eu acredito nessa A320 é uns 450, 400 estourando. É um preço quase Black. Eu acho que já vale a pena comprar, entendeu? Então tudo é sempre relativo, pessoal. Uma outra placa que eu indico no dia de hoje é essa B450M DS3H da Gigabyte. É uma placa muito boa, né? R$ 659,90, ou seja, quase R$ 200 mais caro do que aquela da ASUS. Aí você tem que pôr na caneta se compensa para você. Ela também, ó, capacitor alinhadinho, MOSFET, VRM, dissipador, tudo bonitinho, tá vendo, ó? É uma placa muito boa, 4 slots também de memória, é similar àquela construção da ASUS mesmo. É, esse preço, 659, é um preço ok. Eu acredito que na Black Friday ela vai pintar por 550, minha aposta, tá? Então, aí já fica mais ou menos aí para vocês uma referência. E por fim, na data desse vídeo, eu lhes trago a ASRock B450M Steel Legend por 799. Cara, essa placa aqui, cara, olha só que placa, olha só isso. Olha só esse dissipador, cara, com a carenagem aqui... Nossa senhora, cara, olha nos conectores. Ele tem um LED que ele acende. Olha esse outro dissipador aqui no VRM aqui das APUs. 4 slots de memória. Olha só esse chipset, o dissipador de chipset. PCI Express blindado. Essa placa aqui, cara, eu vou te falar, uma das mais bonitas, na minha opinião, do mercado. Uma das mais lindas que tem. Assim, 799 compensa, cara? Ó, na minha opinião, aquele negócio compensa. Porque é uma placa que ela tem uma estrutura de uma... Tem uma estrutura de uma X570, X470, a estrutura que eu tô falando. Mas uma placa que é até Ryzen 7, tá? É porque o chip não aguenta e os VRMs também dela não são tão parrudos como uma X470. Quando eu falo que ela é similar à X470, com relação à aparência, né? Ela tem uma aparência mais premium, né? Uma placa muito bonita, já tem RGB, uma placa bem interessante. Esse valor 799 é um valor ok, não vou falar que é um valor muito bom e nem que é um valor ruim. Na Black deve cair? Talvez, uns R$ 700 ela deve pintar. Se você puder esperar, espera. Se você estiver desesperado, compre. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe a vida de vocês. Tudo de bom sempre. Até mais. E uma coisa que eu estava esquecendo, que toda B450 já vai ter suporte à nova geração Ryzen que a AMD lançará no final desse mês. Então B450 compensa também pensando em futuros upgrades, entendeu? Mas é isso aí, pessoal. Fica ao critério de vocês. Tamo junto, tudo de bom sempre e até a próxima, pessoal. Valeu!